Muito bom dia para você ligado na tela da Globo. Imagens ao vivo. Caio, que momento, hein? O que é que passa na cabeça de um atleta nessa hora, Caio? Ah, uma ansiedade muito grande, Guilherme. Você está representando o seu país, não tem momento mais especial na carreira de um jogador. Você é o nosso convidado. Estamos aqui ao lado do Caio Ribeiro para a gente tabelar, para a gente conversar bastante sobre... O torcedor não para! Que festa! Rolando, começa o jogo, conseguem entregar tudo que a gente espera, futebol em alto nível, tem muita gente boa em campo para fazer a bola rolar, redonda que só, troca muito mais passes e acerta muito mais passes. É a jogada individual, já vai, volta aqui, tá cedo. Sebastião narrações fazendo a sua dimensão, mano. Sebastião é o cara, viu? Sebastião narrações fazendo a sua dimensão, mano. Sebastião é o cara, viu? Subiu a bandeira, não vale o ataque. Que fez a defesa segura. Impedimento já marcado, estava à frente da última linha dos zagueiros. Corre aqui na parte de baixo da televisão. De cabeça! É o gol Ratimbu! Tira um grito de gol entalado na garganta do